E aí galera que acompanha o nosso canal, tudo legal com vocês? Chique. Pessoal, o i30 aqui, todos estão curiosos aí para saber do i30. Não sei se dá para pegar daí, mas olha aí. Já tirei os parafusos do trambulador aqui, pessoal. Vou dar uma examinada nesse trambulador, porque o barulho está bem próximo aí do barulho que nós estamos escutando. Pessoal, nós já retiramos o trambulador. Superficialmente olhando, não encontramos nada de anormal no câmbio. Estamos com o trambulador aqui na mão. Vamos analisá-lo. Já mostramos para vocês aí se descobrirmos alguma coisa. Nós já removemos aqui a transmissão dele. Esse é aquele, pessoal, do barulho chato na transmissão. Ficaram curiosos? Eu também fiquei curioso, pessoal. Desmontamos essa transmissão aqui. Observa que a embreagem nós já removemos. Já removemos o garfo, o rolamento. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Rolamento, embreagem já no osso. Agora um detalhe aqui, pessoal. Olha um detalhe aqui nas molas. Olha lá, ó. O barulho aí tava vindo, pessoal, de embreagem. Parecia transmissão, mas quando jogava uma marcha mais leve aí, terceira e quarta, era a hora que vibrava a embreagem e pegava em algum lugar. Nós procuramos esse lugar, geralmente deveria ser mais fácil ela tá pegando nos parafusos do volante, mas olha lá, os parafusos do volante aí tudo intacto, você não vê marca que pegou ali não. Então, pessoal, nós cremos aí que ela se esfregou no próprio disco de embreagem mesmo aqui, ó, internamente, em algum lugar aí, ó, foi pegando e foi comendo essas molas. Fazia um barulho bem feio mesmo. Agora chegou aqui já pra nós, pessoal, nosso kit novo. Um kit bacana aí, pessoal, 0 bala. Olha aí. Disco, rolamento e aqui o plator. Então é isso aí, pessoal, nós vamos montar aquela embreagem ali e mostramos para vocês aí se o barulho foi solucionado. Finalizado o serviço, ficou bacana, ficou top. Pessoal, só um detalhe, o barulho ele não saiu por completo, mas diminuiu aí cerca de 80, 90%, está imperceptível. Você anda agora, você não escuta aquela ressonância bem alta que fazia nas trocas de marcha entre terceira e quarta. O cliente andou, deu uma volta, não conseguiu escutar o barulho. Também verificamos aqui que a pastilha dele está bem gasta. Já vamos fazer aí uma troca de pastilha para não vir estragar o disco. Agile 1.4, pessoal. Agile 1.4 aqui é vazamento d'água. Estamos com a nossa bombinha aqui. Vamos dar uma pressãozinha. Vou mostrar aqui para vocês onde está vazando. Olha lá, pessoal, vazamento nessa mangueira. Olha lá. Então vazamento aqui é nessa mangueira aqui, pessoal. A mangueira rompeu. Vamos então remover essa mangueira para substituí-la.
O Agile finalizado, pessoal, aditivo na proporção correta, a mangueira substituída, mangueirinha chatinha, fica aqui atrás, mangueirinha substituída, serviço finalizado, sistema tratado e mangueira substituída. Agile 1.4 2011. Aqui, pessoal, se trata do cárter do Gol 1.0, vazamento de óleo e o cárter amassado. Olha para vocês verem o que fizeram aqui, ó. Colocaram junta nesse cárter. Olha aí. Esse cárter aqui, na verdade, usa só elimina juntas, uma cola. Não usa esse tipo de junta aqui não, pessoal. Nós vamos fazer o seguinte aqui, limpar, tirar todos esses rebites que ficaram, tirar toda essa cola, além de colocarem a junta, ainda colaram. Só cola nesse cárter aqui é o suficiente. No caso aí, um elimina juntas de qualidade, já resolve o problema aí de vazamento. Então nós vamos aí passar um elimina juntas de qualidade e substituir o cárter. Pessoal, já substituímos aqui o cárter do nosso Gol. Colagem feita bacaninha. Serviço bem executado, limpinho. O veículo já está com óleo substituído, filtro de óleo também substituído. Pessoal, o Golzinho finalizado. Já viemos com coletor de admissão para o lugar. Líquido de arrefecimento na proporção correta. Já funcionamos, ventoinha já acionou. Ficou bacana aí o serviço. Limpamos bem o sistema, ficou bem limpinho mesmo. E 30 finalizado, pessoal. Barulho resolvido. Se vocês gostaram aí, deixa aquele like básico, se inscreva no nosso canal. Até o próximo vídeo e juízo!